pessoal, continuando aqui com a minha amiga Ângela, do Departamento de Aves aqui da Fundação Zoobotânica de Belo Horizonte. Nós estamos dentro de um recinto. Então o pessoal fala, mas dentro do recinto? Porque hoje é uma nova concepção de zoológico desse recinto que a gente chama de imersão, né, Ângela? Sim, Onde o público pode entrar. Claro, a porta do vidro tem todo um cuidado para que os animais não fujam quando as pessoas entrem. Um número de pessoas controlado por vez, sim, né? Sim, o trabalho de educação ambiental, né, que é feito, é muito mais enriquecedor com as pessoas podendo ter uma visão melhor dos animais dentro dos recintos, principalmente as aves. Tem um contato maior, né, com as espécies, tem uma observação melhor dos cantos e a própria diversidade também desse número de espécies. E a gente tem essa coisa de gostar de estar próximo, né? A tela sempre é uma barreira, né? Sim. Então, ó, não sei se vocês estão vendo, mas eu tô aqui com a Ângela. Tem muitos pássaros pequenos aqui que se assustaram pela equipe, né? Estão aqui enfiados. Mas olha que quantidade de marrecos, de patos lindos que estão atrás da gente, né? Olha aqui essas queridinhas aqui, ó. Olha que lindas essas duas. E o viveiro permite que elas voem, que elas se reproduzam aqui. E o público tem esse contato próximo, né? Já tão próximo de uma espécie. Você só vai ver a grande distância, né? Essas são tiribas do gênero perrura, né? Que é perrura leucotes, né? É, perrura leucotes. Leucotes, que é de orelha branca, né? Então, esses animais... É uma espécie nordestina ameaçada de extinção, que a Angela está falando. E esse bicho aqui, você vê como eles permitem a aproximação, você pode ver super de perto, e elas estão livres e voando. Se elas quiserem, elas voam essa área enorme, né? Então é muito legal esse contato que a gente tem. E tem uma figura aqui atrás da gente, olha ela ali, Cris, que é essa anhuma aqui, ó. Essa anhuma parece que é a menina dos olhos aqui do viveiro, que era um bicho muito engraçado. O nome científico é Anima cornuta, e é um bicho estranho, porque tá vendo um pontinho branco que tá saindo da cabeça dela? Isso aí vai ser uma parte óssea, é um chifre enorme que nasce, daí o nome científico cornuta, porque como ela tivesse um corno, né? E esse bicho ainda tem uns espinhos na asa, para lutar assim, um bicho muito legal. E essa Yuma chegou aqui de uma situação super complicada aqui para a Ângela, debilitada, ruim das penas e tal. E a Ângela e a equipe deram um super consertada nela, ela está totalmente recuperada. Agora só falta fazer a sexagem e arrumar um companheiro ou uma companheira para começar uma linda família de Yumas aqui na Fundação Zoobotânica de Belo Horizonte. Né? Olha que linda ave. Ave difícil de a gente ver. Qual o tamanho do pé da Yuma? É um animal de alagados, de região de banhado, né? Muito legal. E aí, pessoal, é que eu tava falando com a Ângela aqui. Isso aqui vai ser uma nova realidade, a partir de agora, essa modernidade, das pessoas poderem entrar e ter contato direto com as aves, assim, né? Em alguns até algumas aves que permitem até chegar mais próximo, pode alimentar na mão, sim, né? Sim. Então eles estão. Já são adaptadas para isso, né? Condicionadas a isso. Então o pessoal está se adequando. Então é o que eu falo: a Fundação Zoobotânica de Belo Horizonte cumpre todas as funções de um zoológico moderno, que é lazer para o público, né? Educação ambiental e informação, reprodução de espécies ameaçadas, né? E conservação. Então, um zoológico completo e um zoológico maduro, né? Que eu estou tendo muito orgulho de mostrar para vocês. E o trabalho lindo de todas as minhas amigas aqui, que são as técnicas, incluindo a minha amiga Ângela aqui, que mexe com as aves como ninguém. Espero que vocês tenham curtido muito esse bate-papo, mas eu vou mostrar ainda algumas aves bem bonitas para vocês verem como esse grupo é maravilhoso e apaixonante, né? Nossa, muito apaixonante. E aí, pessoal, curtiram esse vídeo? Pois é, pessoal, se inscrevam no meu canal, Naturalizando com Sérgio Rangel, né? Deem o seu like, né? Compartilhe da forma que vocês puderem. Dê uma força pro canal do Sérgio Rangel, tá bom? Porque a gente está fazendo muitos vídeos extremamente especiais exatamente para vocês.